man. I really don't. Oh, 35 man. Years old and you're still scared of a little thunder. I am not. Thunder buddies for life, right, Johnny? You're fucking right. All right, come on, let's sing the thunder song. All right. When you hear the sound of thunder, don't you get too scared. O ursinho de pelúcia que John ganhou na infância não só ganhou vida, como também cresceu. Ou melhor, adquiriu o comportamento de adulto, já que seu tamanho continua o mesmo. Ted não é mais um brinquedo, mas sim o melhor amigo de John. Porém, quando seu dono começa a namorar a bela Lori Collins, interpretada por Mila Kunis, Ted corre o risco de perder seu grande parceiro de baladas, farras e algazarras. A namorada de John pede para que ele se separe de Ted, mas o laço entre os dois é bastante forte e será preciso ir ao cinema para ver como essa história termina. Come on, babe. Rise and shine. Let's get that beautiful ass out of bed. You want cereal? I want a tiger. Please get a room. Sorry. E continua em cartaz mais uma semana o filme Resident Evil 5. Desta vez a personagem Alice descobre que, além de ser um experimento da Umbrella Corporation, está misteriosamente em outra realidade, onde o planeta Terra ainda está em ordem. Mas as sequelas do vírus que acometeu a humanidade, transformando as pessoas em zumbis, logo começam a aparecer. Alice irá descobrir novamente que faz parte de um novo e viajante experimento. Dentro das instalações da terrível corporação, a guerreira descobre que um antigo inimigo pode estar por trás de um plano para salvar não só ela, mas também antigos companheiros. Reunidos, eles irão lutar. Mas uma importante e inacreditável revelação virá à tona. E neste contexto, a luta pela vida e a fuga dos zumbis serão uma verdadeira corrida contra o tempo.